Fala pessoal, beleza? Bom, acredito que vocês já sabem o motivo desse vídeo, e como podem ver eu finalmente depois de anos tentando, eu consegui o traje que eu tanto queria, que eu tanto desejei, o traje dos meus sonhos. O traje herói. Se você me acompanha desde o início, você deve saber que eu coleciono trajes, e o traje que eu sempre sonhei ter é o de herói, e eu consegui ontem por esses itens que vai aparecer aí na tela. Esse traje e o de dublê foram os mais difíceis de eu conseguir, foi praticamente impossível, eu achava que jamais teria o traje herói. Todavia, eu estava errado, pois não era o tempo desse meu sonho ser realizado, o que significa que se você tiver um sonho, mesmo que difícil ou até mesmo impossível aos seus olhos, não desista, mas vá em frente. Agora irei mostrar as cores do traje que você pode customizá-las no seu animal, fica muito bonito. Esses decalques de relâmpago no meu lobo, ficou show de bola. Na minha opinião esse é o traje mais bonito e bem feito do Playview. Será praticamente impossível algum traje superar ele. Agora vejam algumas cores do traje que podemos customizar no animal. No começo, eu tinha deixado assim, laranja em cima e roxo embaixo, porém vi que o contrário fica bem melhor e mais bonito. KKKK. E esses decalques de relâmpago eu fui lembrar de colocar bem depois, mas como estamos vendo ficou muito maneiro e bonito. O decalque relâmpago é a mesma cor do desenho do raio que fica no centro da capa do traje. Pronto. Assim tá melhor. KKKK. Agora irei para um mapa maior para mostrar na prática o efeito do traje. Eu sei que muitos já sabem como é, todavia eu gostaria de mostrar os 3 tipos de efeitos sonoros que esse traje faz. É tão maneiro quanto o efeito dele voando. Irei deixar o volume no máximo e desligar a música de fundo do jogo, desse modo ouviremos somente os efeitos sonoros do traje. Pelo que eu percebi, os 3 efeitos sonoros são a bola de energia em si, sons elétricos, o efeito da capa batendo e o tema musical de fundo que suponho que representa suspense, isto é, quando alguém está em apuros. Não é à toa que se trata de um traje heróico, né? KKKK. Ou seja, o tema de fundo, isto é, o som de suspense, representa o herói em ação. Então vou ficando por aqui, obrigado por assistir o vídeo. Até logo meus amigos.